Olá, amigos do canal Aventureiros de Amor. Neste vídeo, nós vamos mostrar para você um pouco do que foi o Natal de Luz lá na cidade de Gramado no final de 2019. Foram momentos espetaculares, um sonho realizado pela Marilene. Então, vamos lá, fica conosco, acompanhe conosco aí, curta e já vai deixando o teu like, hein? Já acendimento, com a direção de Fabrício Gomes. Queremos, em nome de toda a comunidade gramadense, em nome da Gramado Tour Eventos, que realiza os eventos públicos da cidade, abraçá-los, desejar a todos vocês um bom restante de ano, um feliz Natal e que 2020 seja um ano maravilhoso, com muita paz, amor, esperança e muita fé em cada coração. Antes de começar, contem comigo! 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1. Bom espetáculo e boa noite. Papai Noel está descendo lá de cima. Ai, quanta gente! Ai, boa noite! Não ouvi direito, mais uma vez. Boa noite, Gramado! Sim! Ai, mais uma noite! Ora, ora, cartinhas, cartinhas! Cartinhas, deixa eu ver, brinquedos, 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 oh, as coisas andam bem normais esse ano, mas sim, já verificamos a lista de entregas e há poucas cartinhas. É isso aí, amigos do canal Aventureiros de Amor. Nós estamos aqui Natal de Luz, aqui em Gramado. Tá coisa mais linda. Iluminaram agora as avenidas. Então, ó, é um show imperdível. Ei, apagaram! Apagaram a luz. A hora que eu tava mostrando pra vocês. Isso foi sacanagem. Olha lá. Tá bonito, Mari? Nossa, tá lindo. Lindo demais. Então tá bom. Vamos... reservando mais coisa para vocês. Esse era um sonho de longa data da Marilene, mas tá aí realizado. Marca mais um na lista aí. Até mais. Olha só que loucura, olha lá. Lindo demais.
iluminado agora, os apóstolos agora todos iluminados. Enfeites são lindíssimos aqui, olha, tem muita coisa linda aqui, é realmente algo impressionante, né, mãe? E não dá para mostrar pela filmagem. Não dá, a filmagem não mostra o que é, olha só, a rua inteirinha é toda com esses enfeites, olha lá para trás, ó. Estamos aqui ao lado da Igreja de Pedra de Gramado, muito lindo, e frio, hein, esfriou pra caramba em pleno dezembro, é isso aí, é o Rio Grande do Sul. E a famosa rua coberta, onde tem isso, os restaurantes e onde acontecem os shows à noite. Está totalmente tomada. Aqui é o portal. Eita, que coisa linda! Vou parar aqui. Olha só onde nós estamos. Ei, que delícia! E olha o Love Imóvel ali e a Marilene ali. Então é isso aí, amigos do canal Aventureiros de Amor. Esse é mais um capítulo da nossa história. Gramado, ficando para trás. Estamos deixando Gramado agora, indo para outros lugares. Esperamos que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe os comentários logo abaixo. Não esquece de deixar teu like. E indica para os amigos, ok? Para que eles possam tomar conhecimento desses lugares por onde nós estamos passando. E se ainda não está inscrito no canal, aproveita e se inscreve. Se inscrever tem que fazer o quê? Clicar no sininho para receber todas as novas notificações. É isso aí. Então, um forte abraço, paz, amor e bem. Até o próximo vídeo. Bye, bye. Bye. Bye.